bicha tá ficando suja. Não, calma aí, Vitória, não olha pra ele, não ignora, não conversa só comigo, vamos pensar juntos, entendeu? Olha, a gente não está fazendo nada. Nada. A gente está próximo à escola, entendeu? Então eu acho assim que, de repente, se eu quisesse, eu podia dar um jeitinho, sabe? Tentativa de socorro. Minha namorada, ela tá querendo saber se você... Senhor, será, né? Júlia. Júlia. Cadê a Júlia da mamãe? Cadê a Júlia? Pedro. Menina fazendo manha. Menina tá fazendo manha, mamãe. Menina tá fazendo manha. Não puxa.